Oi, tudo bem? Seja bem-vindo ao Fuscas por aí e hoje eu vou te mostrar ar-condicionado no Fusca. Vamos ver? Oferecimento: Acácia Autopeças, Pneus Technic e Ponteiras Rodrigues. Muita gente vive me perguntando sobre ar-condicionado. Eu que vivo falando por aqui e lá no Instagram de que o único país que não saiu ar-condicionado no Fusca foi no Brasil. No resto, onde ele foi fabricado pelo mundo inteiro, saiu original de fábrica o ar-condicionado. Esse daqui que nós vamos mostrar hoje, o pessoal da Refrição que faz aqui, nós vamos mostrar tudinho como é que fica e eu vou testar também para ver se fica bom ou não fica bom. Vamos ver como é que é isso aí. Alessandro da Refrição. Bom, pessoal. Tudo bem? Explica pra gente como é que funciona o ar-condicionado num Fusca, que é um carro antigo e você coloca os equipamentos novos, zero quilômetro aí, né? Isso. Então a gente foi uma empresa que desenvolveu os primeiros ar-condicionado elétrico da Fusca, né? A gente que soltou os primeiros carros, que inclusive foi um Fusca Itamar, que a gente colocou ar-condicionado elétrico. Hoje em dia existe um mecânico que é ligado na polia do virabrequim, né? Muita gente já deve conhecer os mecânicos, compressor mecânico. Mas hoje sumiu do mercado, ninguém quer mais. Inclusive eu tenho vários clientes que a gente já tinha montado mecânico ou montou mecânico em outro lugar e vendo nossos vídeos, vendo como que se comporta e como fica mais clean lá a parte do motor, que não tem todo aquele suporte e tudo mais, acabou pedindo para retirar esse mecânico e colocar o nosso elétrico. Qual que é a vantagem do elétrico para o mecânico? Para mim são três vantagens. Primeiro é o que a gente falou agora, estético. Então você não tem todas aquelas coisas que ficam no cofre junto no motor. O Itamar, por exemplo, a gente tem um Itamar, depois a gente vai mostrar. No Itamar tem que arrancar algumas coisas originais do carro para acomodar o compressor lá no lugar. Então esteticamente você não vê nada do ar-condicionado num motor original. Segunda coisa, o compressor elétrico trabalha constantemente em 3.000 RPM. Ele não depende do giro do motor. Iniciou o processo, ligou ele lá, ele iniciou o giro dele, ele vai até 3.000 RPM e vai ficar direto. Como se você tivesse no seu carro acelerando o tempo todo. Então não é que o compressor elétrico gela mais, ele tem uma eficiência mais rápida por ele estar sempre em 3.000 RPM, tá, constantemente. E a terceira vantagem, não tem consumo de combustível. Caramba! Assim, não dá para comparar um compressor mecânico, quando é ligado no virabrequim, com o que é esforçado o alternador pela parte elétrica. É assim, a gente já testou, a gente já colocou o Fusca, inclusive o Itamar, que era do Alexandre lá da High Torque. A gente já fez vários testes e não consegue nem medir o que ele está consumindo. Pesa um pouco mais o alternador? Sim, pesa um pouco mais, ele está sendo esforçado mais, mas não é comparado com um compressor mecânico. E tem que ser alternador, você estava me explicando, né? No dínamo, no gerador, não funciona bem, né? Não tem como, porque além do compressor elétrico, a gente tem o ventilador interno e tem a ventoinha do condensador. Tá. Então são várias coisas elétricas, consumidores, fora o que o carro tem, às vezes tem um som, tem um vidro elétrico, tem alguma outra coisa, né? Então vamos mostrar como é que faz? Então você tem essa caixa. Essa é a caixa que mais sai. A caixa, exemplo da mexicana, né? Ela é uma réplica da mexicana. No caso desse Fusca aqui, o cliente pediu para deixar no preto. Mas normalmente a gente até prefere pela estética e fica mais bonito pintar na cor do carro. Uhum. Né? No caso aqui, ele pediu no preto. O modelo de caixa que você faz é esse. Isso, que a gente tem, mas sai esse aí, para Fusca, né? É isso, para Fusca. E aí, aqui ele tem algumas opções, então ele tem três velocidades aqui, né? Isso, todos os difusores são móveis, você consegue mudar para um lado para o outro ou fechar, tá, se você não quiser ventilação. Tá, isso é bom para minha mulher, porque ela... Se ela se incomodar, já fecha. Tanto para cima e para baixo também você tem a mudança, você vai pondo mais conforto para você. Aqui nós temos a regulagem de temperatura, termostato na verdade, sim, mais e menos, e controle de velocidade do ventilador. E a temperatura que chega aqui dentro você já mediu? O máximo gelado 5. 5 graus? 5 graus, às vezes até menos. Caramba! Eu acho que hoje dá menos que 5. Porque tá mais friozinho, né? Exato.
né? Agora, isso a gente está falando na saída de ar. Isso. Vamos lá, temperatura do habitáculo, da cabine, em média de 14, 15 graus, tá? Então, o que que acontece? Depende da temperatura externa. Uhum. Depende muito do que é o carro também. Se é um carro escuro, se é um carro caro, se é banco de tecido, se é banco de couro. Que isso chega nessa temperatura, chega. Às vezes mais rápido, depende do que for, né? Ou às vezes mais rápido, mais devagar. Mas é sempre mais ou menos isso aí. 14, 15, 16 graus no habitáculo. Tá. Tá? Beleza. Então, aqui a caixa evaporadora... Ele deve sair alguma tubulação aqui para ir para trás. Você vê que você não consegue ver nada. Aqui nós temos um único furo que é feito, onde é passado o chicote elétrico, as tubulações do gás e o dreno da água para pingar água para fora do carro. É um único furo feito ali e a gente tenta fazer o mais escondido possível. Legal. Até pinta no preto para não aparecer nada. Ali tá preto. Então, normalmente aqui seria da cor do carro, que fica... No Itamar é assim que é preto, fica. Sim. No preto, né? Sim, por causa do painel borrachado do Itamar ou das buscas que são pretas. Normalmente, quando o carro vem assim, esteticamente, a gente pinta. Quem quiser ver com ele pintado, se quiser entrar no meu canal no YouTube... Legal. Aí passa essa tubulação, vai por debaixo do carro. Vamos levantar ele, que aí o resto é por baixo. Tá. Vou mostrar aqui também, ó. Sim. Como eu disse, só é tirado o gerador, né? E colocado um alternador. No caso aqui é um alternador de 75 amperes, que é vendido hoje no Mercado Livre. Acha fácil. Todo lugar acha fácil. Tá. Só isso é mudado no motor. Então aqui, ó, tá vendo? Ó, tô mostrando o cofre inteirinho, não tem nada. É um cofre original, isso. Praticamente nada, o que mudou realmente, é um Fusca 62, ó, né? Você pode ver, então tá com um alternador aqui. Alternador. Se fosse para colocar um compressor mecânico, o que que ia alterar? Fazer uma polia dupla aqui, seria uma polia a mais aqui, tá. O compressor ficaria aqui, então eu tenho que vir com uma estrutura, abrir um buraco na lata, uma estrutura, um suporte, né, que vai pegar lá de baixo, que é o cabeçote, e subir com essa estrutura, esse suporte aqui para fixar um compressor mecânico aqui. E aí a correia pegaria na polia e volta para cá. Tá. Fora isso, sai as mangueiras daqui de trás do carro e chicote elétrico que seguiriam lá para frente. No caso aqui a gente não tem nada disso. Sim, carro original, tá vendo? Vamos mostrar ali no Itamar? E aí já não fica muito fora do contexto. Como eu disse, no Itamar, se eu fosse montar um compressor mecânico aqui, isso aqui tem que sair tudo fora. Então perde-se mais ainda a estética original do motor do carro. Mas o carburador você iria deixar... O carburador fica, mas essa parte tem que sair tudo fora. Tá. Porque o compressor tem que ir aqui. Entendeu? Então ou coloca aqueles filtrinhos esportivos, muda dos lados, né? Teria que mudar isso aqui para fazer um compressor mecânico aqui. Tá. No caso do nosso elétrico, não. Não muda nada, fica do mesmo jeito. Legal. E ele já, o Itamar já é alternador. Alternador. Boa, boa. Para Zé Frizinho que nem eu, é demais, porque você abre o cofre do motor, você não vê absolutamente nada. Ah, outra coisa, lembrando que o mecânico odeia. Vai mexer na vela, tem que mexer no compressor. Vai mexer num cabo, o que for, no vazamento, tem que mexer no compressor. Sim. Aqui não, aqui é assim, vai trocar a vela, tudo. Manutenção facilitada também da mecânica, né? Vamos ver como é por baixo, só... Essa rodinha aqui é muito legal. Então vamos mostrar como é. Ó, por enquanto você não consegue ver nada. Fica totalmente escondido. Vou tentar descobrir aqui, vamos ver. Cadê? Aqui atrás, ó, você não vê nada, nada, nada. Então, se eu tivesse o compressor mecânico por baixo do assoalho, eu teria que seguir com as mangueiras, né? Tá. Mangueiras de chicote elétrico, segue-se normalmente pela lateral aqui e sobe por aqui. Tá. No caso, o nosso sistema está todo alojado aqui de baixo. Olha isso. Olha lá. Então, já saiu de lá, de dentro. O que é feito é só aquele, né? Onde a gente faz, a mangueira do dreno d'água, chicote elétrico. Aqui tem o compressor elétrico, tem uma caminha de EVA aqui para proteger, para ele não ter atrito com o berço aqui. Né? Esse é o nosso compressor elétrico. Cara, pequenininho. Pequenininho. Olha só. E parece que foi feito para ele. Para ele, né? porque não tem nada aí no Fusca. Não serve para nada no Fusca. Não, é vazio esse lado aí. E a gente que desenvolveu esse lado. E a gente olhou esse cantinho e falei, não, tem que ser aqui, ó. Isso aqui é um radiador? O que é? Isso é um condensador. Condensador. Eu passo o gás, né? Tá. Isso é um condensador.
O Alessandro fica escondidíssimo, cara. Trabalhamos com todas as peças em alumínio, parafuso em aço inox, tudo para não ter, tá vendo, ter arruelinha com borracha. Sim. Tudo a gente pensa, porque a gente monta carro pro Brasil todo. Então, são carros que vão pra longe. E para fora também, né? E agora, esse é o primeiro que vai para os Estados Unidos, né? Então, eu não posso montar qualquer coisa, uma coisa que vai enferrujar e vai dar dor de cabeça para o cliente. É a nossa qualidade. Então, a gente procura sempre usar o melhor material que existe no mercado para estar o cliente protegido e a gente protegido de qualquer coisa, para não ter reclamação, né? Eu, como Zé Frizinho, tenho vários preconceitos com modificações e tudo mais, né? Então, tem um monte de Zé Frizinho por aí que é a mesma coisa, né? E na hora que você começa a conhecer esse tipo de modificação bem feita, aí você fala que vale realmente a pena num país como o nosso, que é quente pra caramba, e não teve ar-condicionado, é uma baita de uma solução. Hoje em dia que a gente mais escuta assim os Fuscas, comprei o Fusca, gosto de passear, mas quando eu entro no carro e vou levar minha mulher junto, minha mulher reclama. Então o cara monta ar-condicionado. Só que assim, além de Fusca, a gente monta em qualquer outro carro, também na oficina aí, né? E é legal que a gente acaba, às vezes o cliente tem mais que um carro. Então a gente monta ar-condicionado naquela Mercedes dele, e ele tem várias. Sim. É incrível, ele fala assim, agora vai ter que montar nas outras, porque toda vez que vai sair, só sai na que tem ar-condicionado. Então assim, além do conforto, fora que você tem uma segurança, né? Você tá andando com o vidro fechado, ainda mais no ano que a gente vive hoje, você tá andando com o vidro fechado. E o conforto do ar-condicionado, de se pegar, por exemplo, ninguém que pega chuva de carro antigo, né? Sim. Mas se pegar também não embaça a vida. Verdade. Então é uma vantagem também. No caso da manutenção de suspensão, acho que também não impacta nada, né, Alisson? Essa tubulação aqui, sim, né? A única coisa que teria que fazer é tirar esse tubo aqui. Tá. Né? A gente deixa ele por aí para não ter problema de pegar no chão e nada. Então a gente passa ali no meio. Sim. Futuramente precisava mexer na manutenção. A única coisa que vai ter que mexer é nesse tubo aqui. Tá bom. Desconectou, mexe na suspensão, voltou conecta, tá de bom. Volta. É isso aí. Estava falando, Alessandro, que o consumo do Fusca, no caso do Fusca, não muda absolutamente nada. Eu tenho vários relatos de clientes, inclusive clientes que saíram daqui da oficina. Se eu não me engano, tem no nosso canal lá no YouTube esses relatos. Tem no Instagram nosso também, tá? Que eles fizeram média vindo, montou ar-condicionado e voltou. Não mudou em nada. Tá? Então são relatos do próprio cliente. Legal. Eu tenho o Fusca que foi para Belo Horizonte, eu tenho o Fusca que foi para Brasília, tenho o Fusca que foi para o interior de Minas e tenho o Fusca que mais rodou, Piauí. Caramba. O cara foi rodando pro Piauí. Daqui do interior de São Paulo? Quantos dias deu? Tem um vídeo lá ele falando, mas tem. E ele foi, chegou no Piauí com o nosso Fusca, com um Fusca com ar-condicionado. E ele é um psiquiatra. Ele falou, não tive diferença nem no andar do carro, no comportamento de andar e nem consumo de combustível. Mostramos lá por baixo? Então, tá vendo? Não é feito nada. Não tem nada aqui, ó. Tá tudo por fazer, deixa eu ver. Parte elétrica tá aqui, ó, também, tudo certinho, bonitinho. Não é alterado nada também no carro. Tá vendo? Nem é aquele, no caso desse carro, aquela elétrica clean que o pessoal tem feito, nada. Pode fazer em qualquer um e tá aí a prova, né? Como é elétrico, hoje eu vou explicar que a gente explica também no nosso vídeo como se fosse para um cliente. Uhum. A luz do alternador tá acesa. Sim. Não vai ligar o ar-condicionado. Tá. Ele é inteligente. Dá uma aceleradinha nele. Apagou a luz do alternador, aqui também, ó, vai estar ligado no máximo. 9 segundos depois que apagou a luz do alternador, ele entra automaticamente o ar-condicionado. Vou deixar aqui, vocês vão acompanhar junto aí, ó. Acabou de ligar. Negativo, hein? Oh.
Zero grau, não é isso? Zero, oi? Menos um. Muito bom, cara. Vou soltar um pouquinho, acho que ele já vai se firmar. Vou cortar lá assim. Aê. Ó, tá ventando bastante aqui e tá agora aqui, ó. Isso é na velocidade 3. Legal, cara. Normalmente o que os clientes falam é que não conseguem usar no 3. Eu imagino. Porque começa a incomodar de tão frio que é. Então eles usam no 1 e às vezes vão regulando até a temperatura aqui. Sim. Porque o vento é muito forte, que vem no peito, né? É, que já vem direto, né? Então você já... Já vem direto. E aí o Fusca tem um habitáculo pequeno também, pequeno. Então... Pequeno? Olha, vai mantendo. Mesmo que a velocidade alterada ali, ó. Sim. Nem acelerando a gente tá mais, tá vendo? Vai chegar uma hora que daqui a pouco ele vai desligar pra não congelar. Tá. Né? Ele vai fazendo essa automático, sim, né? Sim, vai fazendo automático. Chega um ponto que ele vai... Ah, já desligou, eu senti no botão aqui. Ele desliga... Pra não congelar, daqui a pouco ele vai e religa de novo. Tá. Você não vai perceber nada no giro do motor, não. Diferente no mecânico. O mecânico você já sentiria aquele tranquinho. Sim. Aqui como é elétrico, você não sente nada. Você percebeu que o ar tá ligado, o giro do motor não alterou nada também. Não. O mecânico você sente no giro do motor também caindo, tá? Bem legal. Muito legal. Gostei. Mas vou sentar aqui e mostrar a posição de perna também. É, ó, é verdade. Atrapalha. Não sou muito referência, não, porque eu sou baixinho, velho. Não atrapalha, não. É como o cara, tem aqueles caras que colocam aquele porta-treco de bambu também, vai dar na mesma altura. Isso. É isso aí. Boa. Não, e gela. Só que tá vendo o vídeo não tem noção. Não tem noção, gela. Gela. Gela mesmo. Isso que a gente tá com a porta aberta, né? Tudo aberto. Se você trancar tudo aqui, o bagulho vai ficar sinistro, gelado. Muito legal. Então tá aí a solução para quem não conhecia ou para quem tinha um certo preconceito. Essa Mercedes aqui, não funcionava nada o ar-condicionado dela. Ela tem o ar-condicionado de fábrica, é claro, mas não funcionava nada e o Alessandro botou para funcionar tudo de volta. É muito legal. Aqui é a primeira vez que ele manda carro pra mim. Uhum. Comprou o carro, já veio reclamando do ar-condicionado e tava cheio de gambiarra. Então, mais uma vez, quem quiser ver, tem o vídeo no meu canal lá no YouTube, o processo da desmontagem do painel. Esse carro é muito legal, porque ele trabalha com eletroválvulas a vácuo. Então, cada ciclo do botão do painel, ela abre uma válvula elétrica e manda a vácuo para uma borboleta. Faz ação do ar quente, velocidade do ventilador por vácuo. É muito legal. E uma coisa bem interessante é a iluminação do painel. É por fibra ótica. Quem imaginava que... Acho que é 79 esse carro. Tá. Em 1979 teria fibra ótica para iluminar o painel do carro. O Alessandro estava me contando essa... Mostrando a Kombi. Ele, normalmente os Fuscas já vêm restaurados, as Kombis não. Que tem que fazer a tapeçaria por último, né, Alessandro? Isso, tem que fazer o isolamento térmico e a tapeçaria por último, porque o tapeceiro vai cobrir essa caixa evaporadora aqui. Uhum. São 32 mil BTUs aí em cima, duplo motor de ventilação, joga o vento até lá no motorista. Aqui na Kombi... Cadê o ar-condicionado? Achei. Achei só porque tem o nome da sua empresa aqui. Porque tudo no cantinho ali. Ó. Senão eu não saberia, não. Nosso sistema de ar-condicionado está tudo ali, aí. Nesse cantinho. É o mesmo compressor que vai no Fusca. No Maverick, por exemplo, também não dá para ver nada, porque o compressor a gente conseguiu esconder dentro do paralama do Maverick. Então se você abre o capô lá do Maverick, se quiser abrir, a gente pode abrir. Vamos abrir. Ele não aparece nada do ar-condicionado. É uma outra vantagem... Quem tem um V8ão aí quer montar, porque normalmente os compressores do V8 vai bem em cima do bloco, né? Será que o Maverick tendo um V8, né? Não precisaria do elétrico, né? Cadê o motor? Cadê o motor? Cadê? Vamos ver onde é que tá isso aqui. Lembrando que se fosse o mecânico, ele estaria do lado do servidor aí. Aqui, né? O original fica aqui, ó. Até tem um espação grandão aqui, né?
Eu não sei onde tá não. Cadê? Aqui, ó. Escondidinho. Olha lá. Você fica procurando aqui na frente e nem vê lá atrás, tá vendo? Então, olha que legal, você abriu um motor desse aqui, né? Se a pessoa quiser fazer ainda um cofre clean, esconder todo o chicote e tudo, não apareceria mais nada, nada aí. Nada. E teria o ar-condicionado. Deixa eu ver a caixa lá como é que fica. Acho que é a primeira vez que eu vou entrar dentro do Maverick, hein? Ó, o cara que gosta e cuida, tá vendo? Ele já vem proteger a porta, tá certo. Tá certo. Olha aqui. É esse trecho aqui, né? Daqui isso. Pra cá. Essa não é a original dele. Não é, ela é uma vintage, mas ela é toda nova. Então ela já tem um evaporador de alumínio, ela já tem uma válvula de expansão melhor, ela tem um ventilador melhor. Então assim, são várias vantagens de se usar uma caixa vintage hoje e não a original. O original, o ventilador não é forte. Sim. O evaporador seria em cobre, né? Já tem pouco fluxo de passagem. Alessandro, quanto tempo você demoraria para fazer um Fusca? Fusca hoje, como a gente já tá prático, né? Mais de 100 aí fácil fazendo. Em uma semana para fazer a instalação e todos os testes. Carro nenhum sai daqui sem os testes necessários. Então uma semana a gente monta e testa. Kombi também, leva uma semana. Carros mais demorados, Opala, Maverick, que são carros que tem que desmontar mais coisas para estar fazendo a instalação. Mas normalmente uma semana, no máximo duas semanas. Tá. Um Opala, um Maverick ou qualquer uma Alfa que chega, tudo. Entre projeto, desenvolver, fazer tudo, montar, testar, duas semanas. Legal. Alessandro, eu sei que o pessoal vai perguntar, porque eles vivem me perguntando, quanto custa para fazer um sistema desse no Fusca? Então, hoje, no Fusca, como que está nesse carro aqui, em torno mais ou menos de 9.800 vai gastar para fazer toda essa instalação. Tá. Aí depende se a pessoa quer a pintura, alguma coisa, tem essa coisa. Sim. Lembrando, pessoal, não é preço fixo, porque o mercado hoje está mudando. Então, não consigo falar o preço de hoje, daqui 30 dias, sim, 60 dias. É uma base, é para se ter uma base. 9.800 por aí. Boa. Com o equipamento importado, certo? Instalação e já o equipamento, tudo mais ou menos isso. Pronto. Tá bom. É mais ou menos, como o Alessandro disse, eles não vão ligar daqui a 6 meses e falar, Alessandro, até você falou que era. Você falou que era. Na época a pessoa não fala 9.800, ela fala 9.000. Você falou 9. Então tá aí. Pra ter uma base, eu sei que vocês vão perguntar, vocês adoram saber preço de tudo. Então tá respondido aí. Boa, valeu. E aí, você sabia que era possível colocar ar-condicionado no Fusca? E que o Brasil foi o único país que fabricou o Fusca e não colocou ar-condicionado dentro dele? Deixa aqui nos comentários, vamos conversar sobre isso. Vamos falar também se você colocaria ou não, o que você achou de todo o sistema do ar-condicionado aí que a gente apresentou junto com o Alessandro da Refrisom lá em Vinhedo. Beleza? Deixa aqui também um like para ajudar a gente. Você ajuda o canal a crescer, você faz o canal crescer e a gente traz histórias mais legais ainda, como essa que a gente contou aqui do ar-condicionado, essas curiosidades e essas dicas aqui para vocês, tá bom? Tem o Valeu Demais, todo o recurso arrecadado no Valeu Demais volta para o canal, a gente investe no canal, comprando equipamento, colocando coisas no Fusca para mostrar como é que é e como não é para você, beleza? Ah, tem algum amigo que quer colocar o ar-condicionado, que duvidou de você que não é possível colocar o ar-condicionado no Fusca? Compartilhe esse link com ele aí, tá bom? Tá inscrito? Então se inscreva, ative a notificação e até a próxima. Tchau!